Um ônibus da Expresso Fredericks da linha Porto Alegre-Camaquã foi assaltado neste domingo 28 de maio em Guaíba. O assalto ocorreu por volta das 18 horas e 40 minutos na parada em frente à Ubra. De acordo com a Polícia Civil, um homem de cor negra, magro e com cerca de 1,85m de altura, armado com uma pistola, rendeu o motorista anunciando o assalto. Ele determinou que o motorista parasse mais adiante, onde outros dois homens entraram, também armados, e roubaram todos os objetos dos passageiros. Os indivíduos desceram do ônibus antes do viaduto da cidade de Barra do Ribeiro, fugindo em direção a uma estrada secundária. O motorista do ônibus continuou a viagem até Camaquã, onde parte das vítimas compareceu na Delegacia de Polícia de Pronto Atendimento para efetuar o registro da ocorrência. Até o momento, ninguém foi preso. A Polícia Civil de Camaquã investiga o caso.